Esse produto salvou minha vida. Será? Meu tênis estava pedindo socorro. Me conserta, desgraça! Será que o Shuru, o reparador de tênis, me ajuda? Como o buraco era profundo, já comecei usando a minha palmilha de apoio pra fechar, hein? Passei uma mão, 2 mamão, 3 mamão. Piada ruim. E esperei secar por 24 horas e bora testar. E olha que nem parecia que tinha buraco. Será que dura no rolê? Flip, flip, flip. A bordinha clássica do museu. Corrimão, muitos kicks depois e raspei ao máximo pra ver como ficava. E esse foi o resultado. Testado e aprovado, rapaziada. Link nos comentários.